volta aqui com vocês alunos vamos lá dar continuidade a nossa, nossa aula sobre plateumintos e nematelmintos né lembrando que uh, a diferença básica entre eles é que os plateumintos são vermes achatados né são seres achatados e os nematelmintos são são seres mais arredondados e mais uh, longos digamos assim né mais alongados com a ponta ali fusiforme, ou seja, com a ponta, com o término do seu corpo pontiagudo, tá bom? Essa seria uma diferença básica entre eles, logo de cara, né, o, o nome já diz, né, plateumintos, no caso ali das planárias, elas têm uma forma mais plana, tá bom? Já os nematóides têm uma forma mais arredondada e fusiforme, tá bom? Pontiaguda. Vamos lá, joga na tela indo para a nossa revisão. Como eu falei, nós abordamos aí os plateumintos e nemateumintos, né? os plateumintos nós vimos aí a classe tubelária por exemplo que é a classe onde nós encontramos a planária né? lembrando que esses animais aí eles têm simetria bilateral né? são aquelas simetrias que quando você divide um corpo ao meio imaginariamente claro os dois lados são equivalentes ou seja dando ali a noção de lateralidade o que influencia muito na formação de um tubo aliás de um sistema nervoso no caso, o sistema nervoso delas existe? existem, existem, são, são primitivos? São, mas estão presentes sim, tá bom? Então, a classe tubelária lá a gente vai ter, por exemplo, a, a planária, né? A planária que a gente viu durante a aula. No caso da classe trematoda, a gente vai ter o xistossoma lá, né? Mansone, tá bom? Xistossoma mansônia e na classe cestoda, né? Ou a classe dos cestódios, a gente vai ter, por exemplo, como exemplo, lá, a gente viu a tênia. Né? Então, lembrando que todos esses que eu acabei de escrever aqui, planária, o xistossoma mansônia, a tênia, são ah, platelmintos, tá bom? Apenas são de classes diferentes, classe tubelária ali a planária classe trematoda o xistossoma mansone e a cestoda a tênia, tá bom eles são eles causam doenças algumas doenças causadas aí por platelmintos por exemplo a cisticercose pelos cestóides que é ali a doença que vai é, infectar a pessoa com a com a solitária né com a tênia, tá bom a xistossoma mansoni nós temos aí a, a barriga d'água por exemplo, né, que é o as esquistossomose, a planária vai causar ali algumas infecções intestinais importantes, tá bom? Então são seres que estão muito relacionados também aí muitas vezes à higiene, né? Ou ao preparo da comida, a forma de se preparar a comida. Por exemplo, a tênia da, da carne do porco, né, é um como o porco é um hospedeiro intermediário, ele tem ali muitas chances da pessoa que come a carne desse porco infectado, ela possa ali é, ingerir ovos dessa, desse verme, né, desse platelmintos e acabar se infectando aí, tendo uma, uma doença de teníase, né, a cisticercose. O filo dos nematódeos, ou seja, filo nematoda, são os vermes mais, que a gente chama de cilíndricos, que são as famosas lombrigas, aquelas que a gente está mais acostumado a ver, né, a... a, a eu até falei sobre a questão do. Geralmente a gente vê em fezes de cachorro é, animais desse tipo, né? Esses vermes cilíndricos aqui, são as lombrigas. Essas doenças causadas aí por elas, a gente tem, por exemplo, o amarelão, também a filariose, né? A elefantíase pode ser causada aí por esses seres. Tá bom, pessoal? Então, basicamente, o que nós vimos foram essas características gerais sobre esses seres, né? E agora a gente vai para a nossa atividade. Espero que você consiga aí, é, desenvolver bem. Até porque o assunto também é bem tranquilo, né? Vamos lá, daqui a pouco a gente volta para corrigir. Voltamos aqui para a nossa atividade sobre plateumintos e nematelmintos. Eu quero que você me diga basicamente. Né? Qual é a diferença entre os plateumintos e os nematelmintos? A diferença básica. Né? Exatamente. Plateumintos são achatados, nematelmintos são arredondados, digamos assim. E é o que a gente conhece ali como lombrigas, né? São os vermes cilíndricos e com a pontinha, né? com o término do corpo ali, pontiagudo. Tá bom? Foi isso que a gente viu agora. Vamos lá agora para a nossa atividade, para a gente é, ter noção de como esse assunto pode ser cobrado de você aí em alguma prova. Né? Quem sabe até na avaliação né? do módulo. Vamos ver. Ao abrir um envelope com o resultado de seu exame parasitológico, interessante isso aqui, viu, pessoal? Parasitológico é um tipo de exame que a gente faz para saber que tipo de bicho está causando uma determinada doença na gente. Que tipo de parasita é aquele, né? ah, ah, que tipo de, de agente etiológico. Está infectando a gente. Geralmente a gente faz esses exames porque a gente está sentindo algum tipo de sintoma e a gente vai ao médico e ele pede um exame desse, tá? Exame parasitológico de fezes, né? Esses ovos aí vão estar nas fezes se a gente estiver infectado. Jequinha leu positivo para ovos de ascaris lumbricoides, tá? Qual das medidas preventivas de doenças parasitárias relacionadas abaixo não deve ter sido observada por Jequinha na sua vida diária? Bom, lembrando que os ascaris eles estão ali no grupo dos nematódeos, são aqueles vermes cilíndricos, né? São lombrigas, eles têm formatos lumbricoides, entendeu? Daí também esse termo, né? Ele já te ajuda, ele é intuitivo, ele já te ajuda a, a... Você buscar no seu conhecimento que tipo de, de animal é esse, tá bom? Então, as cares lumbricoides, a gente já sabe que se trata de um nematódio, não é um plateumintos, tá bom? Mas enfim, ele está perguntando aqui o que, que ele fez de errado para ter sido contaminado, né? Que tipo de, de, de falta de, de profilaxia ele, ele fez. Né? Vamos lá. O que, que ele fez? Ele comeu carne de porco ou de boi inspecionada e bem cozida? Não. Se ela estiver bem inspecionada e bem cozida, dificilmente ela vai passar alguma doença para quem ingeri-la. E outra coisa, a carne do porco, tá bom? Ela está mais associada à, à, à contaminação pela tênia que é um platelmintos. E aqui a gente está falando de um Ascaris lumbricoides, que é um nemateuminto. Então, essa questão aqui, ela está tipo para te confundir, porque você pode confundir que essa informação aqui relacionado aos platelmintos, mais especificamente a tênia, a carne do porco ou do boi, né? Principalmente a carne do porco, ela teria a ver ali com a questão da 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 tênia. Mas se ela for bem inspecionada, né, não e bem cozida, ela não vai causar problema. B o que, que ele deixou de fazer? Lavar bem as mãos e os alimentos antes das refeições? Isso é uma medida básica de higiene, né, pessoal? Isso pode, apesar de ser uma medida básica, pode ser uma medida que vai eliminar muitas das chances aí de você estar sendo contaminado por algum tipo de agente etiológico, né? Ou agente infectante. Letra C. Vamos ver, possa ser que seja B. Letra C. Andar calçado para que a lava não penetre pelos pés? Não, nesse caso aqui não, né? Uh, d colocar telas nas janelas para impedir a entrada do mosquito Culex. não isso aqui não tem nada a ver a c também não no caso até porque o ácaro do ele não vai ali né uh, penetrar ele vem geralmente pela alimentação tá bom então c e d não e não nadar em lagoas que tenham caramujo não nesse caso aqui já tem a ver com outra situação, não tem nada a ver com a questão do ascaris e do tá bom? Então, pessoal, a questão, corre... ah, planária, né? A questão, então, é... correta aqui seria a letra B. É uma questão de fácil dedução, né, pessoal? Até por eliminação. Mesmo que você não tenha certeza do conhecimento que você tem sobre esse determinado assunto, mas você sabe que lavar bem as mãos e os alimentos antes das refeições, isso é básico para muitas coisas, para evitar muitas doenças, né? Mas ela já dá, na falta de você ter certeza que são as outras, você sabe que isso aqui, por mais que às vezes ela não possa não responder a pergunta, mas você sabe que isso aqui é uma alternativa que fala algo correto. Então, muito provavelmente, ela pode ser a correta. E nesse caso aqui, ela é. Tá bom? Bom, os platelmintos podem ser agrupados em três grandes classes: cestoda, trematoda e tubelária, né? Cite as características de cada uma dessas classes, tá? Qual é o representante da cestoda aqui que a gente estudou? Tênia, trematoda, xistossoma mansoni, foi um, um exemplo, e a tubelária nós citamos aí as planárias, né? vimos aí por exemplo que as planárias lá têm, é, têm reprodução sexuada, né? Uhum. É, elas são hermafroditas, tá bom? De fecundação cruzada e também o que? Elas se reproduzem de forma assexuada também. Né? Você partir uma, uma planária em três partes, ela gera, cada parte vai gerar uma nova. Mas enfim, qual a característica, né, de cada uma dessas classes? Lembrando, pessoal, que taxonom taxonomicamente falando, nós estamos estudando o filo. Vou falar isso aqui olhando para vocês. Isso aqui é importante. Dá a gente exemplificar outras coisas que a gente já estudou. A gente está estudando é, o filo, né? O filo platelmintos, é filo plateuminto e filo nematódeos. Nesse caso aqui, a gente está falando do filo dos plateumintos, e dentro do filo. A gente tem as classes, tá bom? Lembra? Reino, filo, classe, ordem, família, gênero e espécie. Lembra lá dos níveis taxonômicos? Tá vendo? Ó, como a taxonomia ajuda a gente a se organizar. Tá? Só dando uma pincelada lá atrás na taxonomia. Ó. Os platelmintos, que é um filo. Dentro desse filo, a gente tem várias classes. Se eu estiver estudando uma determinada uma determinada espécie e descobrir que ele é da classe cestoda, né? Ou classe dos sextódios então eu já sei que eu não preciso mais pesquisar nada que seja relacionado a trematódios e tubelária, né? Então ela me ajuda a funilar, tá bom? Só uma relembrança aí sobre taxonomia. Vamos lá então. É, na classe cestoda a gente tem seres endoparasitas, portanto são seres que parasitam internamente, geralmente com hospedeiros intermediários, tá bom? Exemplo: tenha, né? Um exemplo de um hospedeiro intermediário dela é o porco, né? E a gente acaba sendo definitiva, a gente desenvolve ela dentro da gente. Classe Trema toda, parasitas e a maioria dos ciclos de vida inclui a presença de um hospedeiro intermediário pode ser, né? Aí é... pode ser endoparasita ou ectoparasita, tá bom? Nesse caso aqui é o Xistossoma mansone. Tá? Classe tubelária, animais de vida livre, portanto pode ser encontrado em ambiente terrestre, ambiente aquático, sendo a maioria de ambiente aquático, apenas alguns terrestres e são predadores e necrófagos, ou seja, se alimentam de matéria morta, necro vem de morte, né? de cadáver, fagos vem de alimentação, então são necrófagos, como por exemplo as planárias, tá bom? Então quando você fa ouvir falar em classe dos né, você, bom, aliás o filo plateumintos ele é dividido ali em três classes, cestoda, trematoda e turbelária, ok? Opa, apertei, achei que vinha mais perguntas a ver foi a resposta. Né? Esquematiza o ciclo de vida da Ascaridíase. Ascaridisia é o quê, pessoal? Nematomintos ou platelmintos? O que será? Está tá dentro desse grupo, pessoal. Ok? Nematomintos. Então a gente tem aqui o ciclo, né, pessoal? Ingere os ovos, ah, mas ingere como? Ingere na comida, tá? Não é que vai pegar o ovo ali do, do aço, e vai ingerir porque quer. Vai na comida, essa lava vai essa lava vai se desenvolver dentro do, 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 do indivíduo, né? Essas vermes vão perfurar o intestino, ok? Causar doenças, né? E vão também se reproduzir dentro da pessoa, né? Dentro do indivíduo, e vão eliminar os ovos através das fezes, ou seja, ela fica infectada e ainda espele ovos que outros animais ali, né? Decompositores podem, uh, não animais decompositores, eu estou falando outros animais e também agentes decompositores podem acabar uh, se aproveitando ali dessa, dessa desses dejetos, né pessoal, e assim passar para frente a contaminação. Então, essa é a questão 3. Vamos para a questão de número 4. 4. Os plateumintos parasita, parasitas, Xistossoma mansoni, que é o esquistossomo, e Ateniasóleum, né, apresentam a uma espécie, aliás, a espécie humana como hospedeiro intermediário. B. Um invertebrado como hospedeiro intermediário. 2. Dois, oh, dois, oh. é, dois tipos de hospedeiro, ambos vertebrados. D. Oh, e. Um único tipo de hospedeiro que pode ser um vertebrado ou um invertebrado. E aí, pessoal? Né? A gente sabe que esses tipos de seres. Lembrando que um os dois são platelmintos, tá, pessoal? A tênia é dos sextódios e o xistossoma é do trematoda, tá bom? Aí o que é que tá acontecendo aqui? A pergunta está dizendo o que é que tem assim, é como se perguntasse o que é que eles têm em comum, né? No caso, aí ele pergunta aqui se a espécie humana como hospedeiro intermediário? Não. Um invertebrado como hospedeiro intermediário? Hum, legal. É, pode tá, parcialmente estaria certa no caso aqui ó dois tipos de hospedeiro um intermediário né, e um definitivo respectivamente nesse caso aqui tá bom então nesse caso aqui é a letra C de casa dois tipos de hospedeiro um intermediário e um definitivo. Tá bom? Então, pessoal, essa. Deixa eu ver que se tem mais. Ah, não, tem mais uma. Vamos lá. Questão 5. Cinco... Achei que tinha acabado. Opa! Questão 5. Várias espécies de eumintos são agrupadas dentro do filo nematoda, nematoda ou vermes cilíndricos. As principais novidades evolutivas que surgiram nesse filo em comparação com os vermes achatados, plateumintos, foram: A. A presença de três folhetos embrionários germinativos, né? Deixa eu ver o final aqui. Em comparação com os platelmintos. Enfim. A presença de três fo folhetos germinativos, uma cavidade interna chamada pseudoceloma e o sistema digestório, né, completo. Gostei dessa resposta, hein? A presença de três folhetos germinativos, uma cavidade interna chamada celoma, não, eles não são celomados, tá bom? eles são pseudocelomados. No caso dos plateomintos, eles nem celomados são, mas os uh, nemateumintos são pseudocelomados, tá bom? Lembra que aqui é, é o celoma, aquela cavidade é, que é revestida ali pelo mesoderma, que eu falei que vai dar origem ali à, à, à parte onde os órgãos vão ficar é, guardados, né? C, a presença de três folhetos germinativos, ausência de cavidade interna e sistema digestório completo, né? Isso aqui está errado. D, a presença de dois folhetos germinativos, não. Dois, não, porque eles já são triblásticos, né? O único dois são os quinidários. Dali dos quinidários, do, a partir dos planteamentos para frente, todos eles são triblásticos, tá bom, pessoal? Então essa aqui já Matou. Só dizer que tem dois folhetos. A presença de três folhetos germinativos, ou embrionário, é a mesma coisa. Uma cavidade interna, chamada celoma. Né? Não são celomados, como eu falei. Então já descartou aí a questão. Então, não é a E, não é a D. A cavidade dos três folhetos germinativos, a ausência de cavidade interna, né? e sistema digestório completo. Essa cavidade interna não é, a gente vai dizer assim, que não é verdadeira. É. Ah, então, não seria ela. Então, nesse caso aqui, letra A: a presença de três folhetos terminativos, uma cavidade interna chamada pseudoceloma e o sistema digestório completo. Beleza, pessoal? Essa foi a nossa atividade de hoje. Vamos lá para o nosso próximo assunto. Até a próxima.